pessoal aí, bom dia, boa tarde, boa noite a todos aí. Pessoal, esse carro meu aí é um Monza 95 e ele começou a dar esse chiado, esse barulho logo na primeira partida de manhã. Se alguém souber aí, eu desconfio que pode ser a bomba de óleo. Não tenho bem certeza, mas se alguém puder me ajudar aí, as correias já troquei, tudo certinho. Tá um barulho ali muito próximo à bomba de óleo. Beleza, pessoal? Se alguém puder dar ajuda aí, faz por favor.